Esta escultura em biscuit encontra-se aqui nas reservas do Museu Nacional de Arte Antiga, por razões óbvias, porque é uma peça de arte nova e a coleção do museu não vai tão longe, normalmente vai até os finais do antigo regime. Esta peça entrou no museu em 1923, por via do legado Luís Fernandes. O Luís Fernandes era um grande colecionador de arte, um senhor muito rico, e este senhor deixa uma coleção fantástica de cerâmica ao museu, mais de 2.700 peças. A atribuição desta peça não oferece qualquer dúvida. Está marcada Sèvres, na base, e tem também o nome do senhor que fez o molde, Henri Robert, e nós também sabemos o escultor que fez a peça que está por trás desta escultura em biscuit, que foi o Agathon Leonardo. Esta peça tem também um número na base, que é o número 6. Porquê? Porque ela não foi fabricada sozinha. Fazia parte de um centro de mesa de cerca de 12 dançarinas e 3 plintos e era o que se chamava um sorte de table, um centro de mesa, e que tinha o sugestivo título de Jeu de l'écharpe, o jogo de écharpe em português. E ela foi concebida pelo Agathon Leonardo, mas foi uma encomenda de um senhor que foi diretor de Sèvres a partir de 1897 e quis fazer qualquer coisa de diferente, porque Sèvres foi a primeira fábrica europeia a fazer biscuit. O biscuit normalmente imitava o mármore, portanto era um material, uma forma barata de imitar o mármore, e Sèvres fabricava biscuits desde meados do 18, mas os temas eram normalmente sempre os mesmos. Eram temas da mitologia clássica, de deuses, deusas, ninfas, alegorias, ou, por vezes, também cenas galantes ao gosto de Watteau. E Sèvres vai mantendo sempre essa produção com esses temas do século XVIII e depois do século XIX fora. E, nesta altura, em 97, o Agathon Leonardo concebe uma coisa diferente. Imagina estas dançarinas numa dança, num bailado livre, uma coisa sem constrangimentos, não é? Muito ao gosto da arte nova. Mas, ao mesmo tempo, também não esquece completamente a tradição clássica, porque esta figurinha inspira-se também nas figuras de Tanagra, que eram feitas em terracota durante o período helenístico, e, no fundo, esta senhora representa uma musa da dança, não é? Tem aqui um dos seus atributos, que é a pandeireta. Esta peça foi apresentada na Exposição Universal de Paris de 1900 e nós agora vamos até à biblioteca ver o catálogo dessa grande mostra que houve em França. Esta peça em biscuit foi apresentada pela primeira vez na Exposição Universal de Paris de 1900, que foi um acontecimento à escala mundial, não é? Nesta época, a França está no seu apogeu, Paris é a capital incontestável do mundo, e esta exposição representa esse clímax, esse apogeu de Paris. Nós temos aqui na biblioteca um dos muitos catálogos que se produziram, que é muito bonito. E percebemos que esta escultura em biscuit se enquadra muito bem no que encontramos aqui. E isto é tão engraçado que tem uma reprodução das bailarinas deste grupo de dançarinas. E, desde logo, teve imenso sucesso, quer junto da crítica, quer junto do público. A crítica dizia que a manufatura de Sèvres tinha estagnado durante quase 2 séculos, que há 2 séculos andava a produzir a mesma coisa, e, de repente, aparece nesta exposição com estas esculturas absolutamente inovadoras, que estão a fazer um bailado livre, bailado arrojado, e o público também
ficaram muito admirados e aplaudiram a ousadia da manufatura de Sèvres. E de facto isto teve sucesso e as peças continuaram a ser vendidas mesmo depois da exposição ter terminado. Foram produzidas entre 1900 e 1923 cerca de 125 peças, o que era muito, porque pronto, isto eram peças de qualidade, caras. O sucesso dela vai para lá da Arte Nova. Nós já falámos nisto, que estas figuras são inspiradas na dança, mas elas são inspiradas na dança de uma bailarina em particular, a Louis Fuller, que estava neste momento a fazer um êxito extraordinário em Paris. Vamos então vê-la dançar. Estas dançarinas concebidas pelo Agathon inspiram-se nos bailados de Louis Fuller. Estas figuras não são uma representação realista da Louis Fuller, não é? São figuras idealizadas. Mas todos estes movimentos livres são realmente inspirados nas danças dela. A Louis Fuller era americana, eu estou a pronunciar uma má francesa, que ela sempre foi sucesso em França. Não tinha formação clássica de bailarina, ela começou no vaudeville, no burlesco, e começou a ter algum sucesso precisamente com estes bailados, com umas vestes voaçantes, com holofotes poderosos, e que dava a impressão que ela era uma libélula, um lírio a florescer, ou uma borboleta. E ela rapidamente percebeu que os Estados Unidos eram um sítio demasiado acanhado para o talento dela, e em 1893 partiu para a França, para Paris, que era o sítio onde tudo estava a acontecer na Europa. E rapidamente ela começa a ter muito sucesso, muito êxito, porque o público parisiense estava preparado para estas inovações. E ela desenvolve toda uma série de técnicas novas. Por exemplo, vemos aqui neste filme, ela cria uns braços, um prolongamento dos braços dela artificiais, que nós vemos muito bem aqui neste filme, que ela esconde atrás destas mangas em boca de sino, e ela chega mesmo a passar um gel com sais químicos que aplica sobre as vestes e que, com as luzes, aquilo cria um efeito quase de rádio, um efeito luminescente, que ela aliás chama a dança da rádio. Há também espelhos. Ela cria toda uma série de ilusões na parte da cenografia e da luminotecnia absolutamente inovador. E ela depois era muito diligente porque registava estes inventos todos. E ela inclusive arranja problemas de saúde com isto. Os holofotes estragam-lhe a vista, começa a ter problemas de reumatismo nos braços, porque ela faz um esforço enorme em levantar assim os braços, não é? Mas o que importava, ela estava a ter um sucesso enorme, porque nunca ninguém tinha visto nada assim. Ela, aliás, é considerada uma das pioneiras da dança contemporânea e a Isadora Duncan foi discípula dela. Tanto a Louis Fuller como estas peças do Agathon são ícones da Arte Nova, porque no fundo Sèvres vai imortalizar em Biscuit este movimento efêmero da Arte Nova e estes movimentos também efêmeros da dança. E talvez seja isso que nos seduz tanto nesta estatueta de Biscuit aqui da coleção do Museu Nacional da Arte Antiga.